play it safe. I might play a little dirty someday. And I'm following fate. They say I'm the chosen one. And I know what it takes to be a king. And be the song everybody wanna sing. And bring harmony. And be the chosen one. Satisfação e prazer de jogar futebol, mas com aquela garra, com aquela determinação, com aquela comissão. Ain't nothing gonna stop this. Ain't nothing gonna stop this fire. I was born to be making history. Something greater, something higher. Ain't nothing gonna stop this fire. Gonna stop this fire. E hoje foi importante para a classificação, primeiramente, mas também para quem não estava jogando, ganhar um pouco mais de ritmo e estar pronto para quando o professor Ney Franco precisar. E sobre o gol, estou feliz. Meu primeiro gol aqui. Acho que foi um golaço, mas é isso, estou feliz pelo gol, mas pela classificação. Kevin também, que me deu um bolão. Kevin? mas todo mundo que jogou hoje está de parabéns e eu estou feliz pelo gol e pela classificação. É o que eu tô buscando, né? Trabalhando forte pra isso, me dedicando não só nos jogos, mas nos treinamentos durante a semana. E na hora que o professor precisar, eu vou estar respondendo, como, né, ele tem colocado nas partidas e eu tentando fazer o meu melhor.